foi uma pergunta egoísta até agora, é, Para quem não manja de nada de programação e tal, e quer fazer startup e ter um time de tecnologia, qual que é a tua dica, cara? Ah, contrate um sócio que... Um é, Porque, meu, é complicado você não ter conhecimento nenhum de tecnologia, mas às vezes você é muito bom no business ali, né, na, na estratégia e tudo mais, mas, cara, é, precisa ter eu alguém... Mesmo de arquitetura, eu fico, mexo nos fluxos, ou uma de UX, faço, mas, assim... Né? Tipo, quando eles começam a falar de, de banco de dados, de info, é, eu fico caralho, mano, cara. que porra é essa? O <laughs> que, que eu sei faço? Lá, <laughs> seja um sócio, sei. uma participação menor, mas o cara tem que estar tá envolvido. Mas é cara. muito importante ah, estar alguém é. com skin da game que manja de programação. Tem, cara. Porque tem. o core tá ali, né? Tipo... É, o core business do negócio, cara. E... É o produto, né? E acontece tua... muito do cara, sei lá, terceirizar para uma fábrica de software, aí dá problema, e tem que pegar aquele código que a empresa X fez, aí, não... putz, não entendo nada o que o cara fez aqui. Aí vem outra empresa para pegar esse código. Ah, não faço. Então, tendo alguém ali, pelo menos, de sei lá, de conselheiro, Sim. talvez.